essa com certeza é a melhor seed do novo update, e você precisa pegar ela agora mesmo. Mas antes eu ouvi dizer que não dá pra deixar o like e comentar antes dessa TNT explodir. Será que você acabou o tempo. Esse é o melhor cenário do Minecraft, e eu definitivamente não tô exagerando quando eu falo isso. Bem pertinho do spawn, nessas coordenadas aqui, você vai encontrar esse lugar simplesmente mágico. Uma pequena floresta de bétula entre uma cadeia de montanhas, e pra completar, ainda vai ter um laguinho lindo pra você poder construir o que quiser com seus amigos. Agora, pra você que tá esperando a seed, eu deixei uma surpresinha nos comentários. Então, vai lá conferir.